E aí galera, beleza? Aqui é o Fabinho. No vídeo de hoje eu vou estar apresentando para vocês o Sonoff Mini, bem como a sua instalação, onde eu utilizo aqui em casa. Acompanhe. Galera, esse aqui é o Sonoff Mini, tá? É muito pequenininho. Eu utilizo aqui algumas tomadas aqui, interruptores aqui em casa, né? Por exemplo, nos banheiros. Então, ele é bem pequenininho, ó. É bem simples, que é o modelo dele. Esse aqui é o que tem anteninha externa, tá? Então é o que eu tenho preferência por estar utilizando. É bem bacana, tá? Então eu utilizo ele, por exemplo, nos banheiros para automatização da lâmpada, juntamente com a Alexa. Eu comprei no Mercado Livre, paguei R$ 58, tá? Tem mais um fretezinho aí. Abrindo aqui a caixinha, tá? O que temos aqui? É bem basiquinho, ó. Então vamos apresentar ele aqui primeiro. Sonoff, as entradas dele, tá? Os neutros, o fase e as portas S aqui dele. Aqui é o botão de reset, antena do Wi-Fi, tá? Atrás não tem nada, ó, modelo mini. Tem algumas especificações dele. É bacana, tá? Eu confio bastante nesse modelo. Eu gosto particularmente, então utilizo já um bom tempo. Aqui vem também alguns lembretes, tá? Um manualzinho aqui de instalação, bem simples aqui. Temos aqui um jumperzinho para estar configurando ele, se necessário trocar o firmware. E aqui um cartão de garantia que foi testado. Galera, eu vou estar mostrando onde utilizo ele e onde vou estar substituindo. Então, galera, eu estou aqui no banheiro, tá? Aqui no meu quarto, na suíte. E aqui eu vou estar trocando. Ele fica aqui no meio, tá? Eu tenho uma tomada de 20 amperes que queimou também. Provavelmente deu um curto aqui no Sonoff e parou de funcionar a luz do banheiro. Então, eu vou estar mostrando ali para vocês. O passo importante é estar desligando o disjuntor geral para choque ou alguma coisa do tipo. Então, galera, aqui eu estou no disjuntor, tá? Tem aqui as especificações, vou estar desligando aqui as tomadas e a parte de iluminação. Aqui para mim é o 1 e o 2. Vou desligar o 4 também por garantia. Então, galera, vou estar trocando aqui. Eu uso essas caixinhas aqui da Fame, a linha Habitat. Eu mostro ali na sequência como que é a embalagem. Bacana que é modular, então você pode estar comprando as partes para estar trocando. Então aqui apresentando, eu tenho um botão do liga e desliga da iluminação do banheiro, o Sonoff Mini, uma tomada de 20 amperes para secador. Vou estar trocando aqui. Então, galera, eu tirei aqui, tá? Vou puxar aqui. Aqui tem a minha ligação. Podem ver aqui que deu algum curto aqui na tomada de 20 amperes, até queimou e deve ter consequentemente queimado o Sonoff. O problema de estar utilizando esse tipo de Sonoff no banheiro é a umidade, né? Pode ser também, eu tenho uma pia aqui do lado que provavelmente espirra água, né? Até a torneira, tudo. Pode cair algum respingo aqui. Isso pode ocasionar curto, tá? Então o ideal seria estar aqui, ó. Fazer alguma ligação no gesso aqui em cima ou dentro desse plafond. Mas aí tem que passar fiação. Aqui é um apartamento da MRV, é bem limitado os conduítes, esse tipo de coisa. Então não tem como estar fazendo aqui a ligação. Então o único jeito é estar utilizando aqui. O problema é que queima de vez em quando. Eu tenho dois banheiros aqui em casa. Os dois têm, então já queimou um em cada um. Então de vez em quando aí tem um prejuízo aí. Mas enfim, faz parte. Então aqui eu vou estar removendo, tá? Vou estar trocando aqui a parte de baixo da tomadinha de 20 amperes, bem como o Sonoff. Eu já testei aqui e vi que é ele que não está funcionando. Ele inclusive tem um LEDzinho azul indicando o funcionamento, mas aqui não está funcionando. Ó, galera, eu uso essa linha aqui em casa, Habitat da Fame. Não atende, tá? É um preço bom, 20 amperes. Eu recomendo, tá? Então todas as minhas tomadas aqui são desse modelo aqui da Fame, a linha Habitat. Então, galera, torrou aqui, tive que cortar. Até bem desgastado aqui também. Vou melhorar um pouquinho essa conexão. Mas tá feio aqui, ó, a situação. Então sobreaqueceu aqui. Fiação aqui já tá bem desgastada, né? Então
nem sei se vai durar muito tempo também. Então, galera, acabei de trocar a fiação aqui, tá? Vou usar uma cor vermelha, que eu não tinha um azul aqui, pra ficar no padrão, mas enfim. Fiz uma troquinha aqui, já tá funcionando. Agora eu vou trocar o Sonoff, tá? É basicamente substituir aqui as fiações aqui pelos seus respectivos aqui. Então, o interruptor, o retorno e o neutro. Tá? Não tem dificuldade alguma. Mas para isso eu tenho que usar uma chavinha bem pequenininha, tá? Esse outro aqui de computador. E é bem pequenininho aqui, ó. É uma chave de fenda, mas bem pequena. Ó, galera, refiz aqui as conexões, tá? Eu testei e funcionou. Até reduzi aqui o fiação. Agora ficou até mais limpo aqui, ó. Tá tudo funcionando. Agora é só montar e cadastrar o Sonoff no dispositivo lá do E-Link pra tá funcionando lá. Então, galera, eu tô aqui no aplicativo E-Link, tá? Esse aplicativo, você, por ele aqui, você comanda toda a parte do dispositivo Sonoff. Tá adicionando e vir aqui no mais. Você escolhe aqui o pareamento, no meu caso foi via Bluetooth. Clicar no botão lá no Sonoff para estar ativando o pareamento. E aguardar, é bem simples, tá? Não tem muita dificuldade. O interessante é o seu celular, por exemplo, estar na mesma rede que você vai utilizar o Sonoff, né? Então, ideal uma rede 2.4 GHz. Então é só fazer o cadastro aqui. No caso, eu já fiz e realizei, então não vou continuar. Mas é bem simples, tá? E aqui, por exemplo, eu tenho todos os meus dispositivos e eu tenho ele aqui, ó, luz do banheiro. Então eu posso estar por aqui ativando o banheiro, vou desligando, vou clicando aqui. Também eu tenho timer, agendamento, looping, então eu tenho várias funções. E por aqui eu ligo e desligo. Então é um aplicativo bem interessante, tá? Aí depois disso você pode estar vindo aqui na Alexa e também está adicionando. Então aqui é o aplicativo da Alexa. Eu vou aqui em reprodução. Em dispositivo, desculpa. E aqui eu vou em plugs. E eu tenho aqui também, ó, a luz do meu banheiro. Então eu posso estar ativando ou desativando aqui, ou por comando de voz. E quando você cadastra no E-Link, ele já reconhece aqui em cima na Alexa que tem um dispositivo novo. Então praticamente ele faz tudo em plug and play. Então o importante é cadastrar no E-Link. O E-Link, se você tiver aqui as skills, que é essa parte aqui do E-Link, que tiver cadastrado na Alexa, ele praticamente puxa para cá o dispositivo que você instalou. É bem simples. A galera, tá funcionando, tá? Para você tá testando, aqui no meu caso já tá ligado o interruptor, ó. Já ligou, né? Mas é só dar um toque aqui, dar uma forçadinha aqui, porque gravar com as duas mãos ocupadas é um pouco difícil. Ó, só dar um toquinho aqui, ele liga e desliga. E para estar pareando é só segurar esse botão por alguns segundos. E no aplicativo está configurando por lá. Ó, galera, estou testando aqui o multímetro, tá? A tomada de 20 amperes está ok. O Sonoff está até piscando, tá? Ó, na via aqui o interruptor está ok. Eu vou dar o comando aqui e testar. Alexa, ligar luz banheiro. Alexa, desligar luz banheiro. Ah, então, galera, tá funcionando. Também no interruptor. E mais a tomada. Então, galera, tá funcionando aqui, tá? Foi uma apresentação do Sonoff Mini, tá? Eu não entrei muito em detalhe nessa parte elétrica, porque eu não sou um especialista nisso. Eu apenas vou fuçando aí na internet, aprendendo, lendo. Eu nem sei os termos técnicos, tá? Retorno, fase, neutro, eu me confundo até um pouco nisso, mas você dando uma lida aí antes, consegue estar instalando aqui. Mas foi mais a apresentação da troca e do Sonoff Mini. Então, galera, espero que tenham gostado desse vídeo. Deixe seu like, se inscreva no canal e até uma próxima.